quando as eras com Deus. Quem sabe que Deus tudo comanda. O destino de todo ser orquestrando. Afastam de Deus, mesmo quando seguem Deus, embora possam não ver, ainda estão a serviço de Satanás. Ninguém busca os passos de Deus ou a sua manifestação. Quer seu cuidado ou guarda, mas do maligno se dispõe a depender, pra se adaptar ao mundo e aos seus credos, coração e espírito do homem, cai nas mãos de Satanás. Esse é o triste pesar.